tarde, viajantes aventureiros. Estamos aqui para mais uma aventura. Dessa vez, não dá para levar o Little Max. Estamos aqui no aeroporto de Anchorage. Eu e meu amigo Wayne, que gosta de aventuras de índio. Todo passeio de índio, a gente foi para o Peru junto, a gente foi para Dubai. Esse aqui também estava na lista dele de viagens, passeios para conhecer lugares exóticos. Então, estamos seguindo viagem, saímos de Seattle. Demorou 3 horas e meia, voo atrasado, mas chegamos a tempo da conexão. E esse voo aqui, acho que tem umas 2 horas e pouco para chegar na cidade de Barrow, que fica lá no fim, no Cafundel, onde o Judas perdeu as botas. Onde é que tudo custa uma fortuna. 90% da população de lá é Inuit. O verdadeiro Esquimó. Dá pra ver aqui a cara dos negros aqui. É claro que vai ter os turistas, né? Os que trabalham lá na indústria do petróleo. Mas a maioria vai ser tudo indígena. Vamos ver o que a gente vai encontrar lá de interessante. Quem sabe a oportunidade de ver um urso polar. What did he say? Alaska credit card holder. Expensive. Over there to the desk and ask them to print me one. E lá vamos nós. E aqui o grande aeroporto de Barrow, onde uma fila para controlar todo mundo, as passagens, passaportes. You should have filmed us walking in through the little room. Oh yeah. Quando você entra aqui. All right. So it comes through. The luggage comes through here. Yeah, we'll come this way. All right. Thank you. Yeah, you guys gotta dig in. E essa fila toda aqui para entrar no voo, para voltar provavelmente para Anchorage. E só uma mulher trabalhando. Parece o Brasil isso aqui, né, mãe? Wampi, I see some water standing around. He just came to the wrong beach, man. This is a cold beach. Yeah, it's really cold. Oh, Raven comes here too? Yes. Awesome. Okay. I'm sorry, what's your name again? Rafaele. Beaver, yeah, Beaver. I was engineering, they didn't have a... This is the city hall, the main Okay. Acabamos de chegar, estamos tendo... I'm just kind of speaking Portuguese here, if you don't mind. I'm a tourist. Ele está nos apresentando aqui o campus. Foi o rapaz que foi nos buscar no aeroporto. Ah, aqui é a cafeteria. So, have you ever...
Essa aqui é a parte interessante. Falando que tem polar bear. Falaram que aqui tá tendo uns polar bear que tá andando aqui perto da escola. Vamos ver se a gente vê um polar bear. Ah, que legal. Isso aqui acho que é o rabo da baleia. E tá gravado aqui, departamento de gerenciamento da vida marinha. Bom, falando só da meia-noite, ele falou que aqui o sol não está baixando. Ainda não. 24:07. Mas já está na hora de começar a baixar um pouco. Ainda está cedo, né? Mas parece que o sol está já quase baixando. Capaz que ele bata ali na beiradinha ali embaixo e depois suba de novo. Mas ele é da América Samoa. Mudou aqui só o ano passado. Então a gente pergunta coisa para ele, ele não sabe. Então a gente vai ter que ter um tour com outra pessoa. Aqui o centro, o ginásio, né? Centro de recreação. Vamos ver o que tem para fazer aqui. É, precisa, imagina, no inverno eles precisam fazer exercício. Então precisa ter essas máquinas. Deve estar cheio no inverno. Imagina ficar em casa trancado sem poder fazer exercício, caminhar. Então tem aqui o banheiro que é comunitário, não tem banheiro nos quartos, como aqui é um dormitório de escola. E ali o nosso quarto, compartilhado. Aí. Os estudantes moram aqui e nós como visitantes estamos aqui também. E essa aqui é a vista do nosso quarto, esse belo lago. E por outro lado tem o Ártico, mas na verdade é para lá onde é que está o sol se pondo. E nenhum vento, mas amanhã o tempo é para piorar. Vamos ver se dá para ter alguma sorte de ver a aurora hoje. Aproveitar o dia, que o dia não fica assim com muita frequência. Está 32 graus Fahrenheit, ou seja, 0 centígrados, né? Só que não está ventando, o que está ajudando um pouco o frio. Mas já está frio. Porque aqui, uma coisa quando quebra e não tem parte, não conserta, fica muito caro trazer as partes. Então fica jogada aí, caindo aos pedaços. E durante o inverno, então aqui parece que é um dos, né, cemitérios de carro velho. Mas o que já... Ah, isso aqui também costumava ser uma... como é que fala, Wayne? Barricades? Ou coisa de treinar na casa de militar, uma base militar, daí o college, daí eles pegaram isso aqui. Então aqui essa estrada, a escola em si fica mais ou menos, acho que uns 2 quilômetros daqui mais ou menos. Lá para trás, olha a mulher lá com um monte de whalebone. E daí aqui, dessa direção, vai até o fim, né, Wayne? The Point Barrow. Lá para trás. Tá aí, povo! Bem-vindos ao Oceano Ártico. O Wayne falou que vai pular. Tira a roupa e pula aí, Wayne. Então não precisa ir até Purdo Bay, que na verdade lá em Purdo Bay você não chega no Oceano Ártico. Aqui você chega. Também falaram que tem um urso polar que está caminhando por aqui, só que mais lá para baixo. Mais para perto da cidade. Então a gente tem que tomar cuidado que o urso polar não é que nem o Black Bear e o Brown Bear. Welcome to the Arctic Ocean, Wayne. Scary bear, look at that. Yeah.
Very nice. So that was the water stand. Okay. Então esse aí foi o... Putz, como é que fala? Aquele bicho que tem aquele dentão. Uma música pra eles.